Organelas citoplasmáticas e estruturas moleculares complexas. Ribossomo. Maquinaria catalítica complexa composta por proteínas e RNAs ribossomais. Responsável pela síntese proteica, o ribossomo procarioto, ele é 70S, o ribossomo eucarioto é 80S. Esse S corresponde ao coeficiente de sedimentação de Seeldberg. Aqui você observa vários ribossomos presos a um RNA mensageiro, no chamado polissomo, polissomo ou polirribossomo. Detalhe que você tem ribossomos em diferentes momentos. Esse aqui já terminou a sua tradução, já está sendo liberado. Observe, juntamente com a proteína que ele formou. Esse aqui já está em processo de conclusão da tradução. E esse daqui está em processo de andamento de tradução. Esse aqui está no início, esses dois no meio e esse aqui já finalizando. Então, mais uma vez, eu quero lembrar vocês que para otimizar a tradução, um mesmo RNA mensageiro é traduzido por vários ribossomos de uma só vez. Aqui você está vendo mais uma vez porção menor e maior do ribossomo separadas, só se unem no momento da tradução. Tem aqui a tradução acontecendo no sentido 5,3, e à medida que os ribossomos vão traduzindo o RNA mensageiro de 5 para 3, as proteínas vão sendo produzidas. No final, porção menor separa da maior e você tem aqui as subunidades separadas. Então nós temos aqui um polissomo livre no citosol. Esse polissomo livre no citosol fabrica o seguinte tipo de proteínas: enzimas livres no citosol, como as enzimas da glicólise, a primeira etapa da respiração celular aeróbica; proteínas do citoesqueleto, como a tubulina, que forma os microtúbulos; a actina, que forma os microfilamentos; as citoqueratinas, que formam os filamentos intermediários; proteínas nucleares, como as histonas, que servem para enrolar o DNA. Nós humanos temos em torno de 2 metros de DNA por célula, e esses 2 metros são enrolados em proteínas chamadas de histonas. Enzimas dos peroxissomos, proteínas de mitocôndrias e cloroplastos também são fabricadas por ribossomos livres. Detalhe que, pelo menos em parte, proteínas de mitocôndrias e cloroplastos são fabricadas por ribossomos livres. Sistema de endomembranas, responsável pelo ou pela síntese proteica, transporte de proteínas para dentro de membranas e organelas ou para fora das células, metabolismo e movimento de lipídios, destoxificação de venenos e drogas. O sistema de endomembranas, ele é formado pelo envelope nuclear, pelo retículo endoplasmático agranular, que é o liso, e o granular, que é o rugoso. O granular é aquele que tem ribossomos aderidos à sua membrana, e o agranular é aquele que não tem ribossomos aderidos à sua membrana. Complexo golgiense, aparato golgiense ou aparelho golgiense, lisossomos, vacúolos ou vesículas, membrana plasmática. Na prática, a membrana plasmática não faz parte do sistema de endomembranas, porque ela faz parte da superfície da célula e não da parte interna. Mas como os componentes da membrana plasmática são formados pelo retículo endoplasmático granuloso, podemos então dizer que a membrana plasmática também faz parte do sistema de endomembranas. Observe então aqui na imagem, olha só, eis aqui o envelope nuclear ou carioteca, eis aqui o retículo endoplasmático, o complexo golgiense ou aparato golgiense, e eis aqui as vesículas derivadas do complexo golgiense. Eis aqui um lisossomo, eis aqui uma vesícula secretora e eis aqui uma vesícula que leva componentes para a membrana plasmática. As membranas do sistema de endomembranas estão relacionadas diretamente por continuidade física ou pela transferência de segmentos de membrana por minúsculas vesículas. Retículo endoplasmático granular, formado por estruturas saculares achatadas, as chamadas cisternas. Funções: síntese de proteínas de exportação de membrana e enzimas lisossômicas. Primeiro, lembrando que o retículo endoplasmático granuloso tem uma continuidade física com o envelope nuclear. O envelope nuclear, ou carioteca, tem duas membranas, e a membrana externa sofre evaginações, formando então o retículo endoplasmático granular, ou rugoso, que é um termo mais antigo, mas ainda continua sendo usado. Então, o que vai caracterizar o retículo endoplasmático granuloso ou rugoso é a presença de ribossomos presos à sua membrana. As proteínas produzidas por esses ribossomos presos ao retículo endoplasmático são proteínas que vão cair dentro das próprias cisternas do retículo e vão ser enviadas para fora das células através de vesículas, são chamadas proteínas de exportação. Como exemplo de polipeptídeos que vão ser mandados para fora da célula, ou seja, polipeptídeo de exportação, nós temos o hormônio insulina, produzido pelas células beta das ilhotas pancreáticas, que correspondem à parte endócrina do pâncreas.
O hormônio insulina é fabricado por ribossomos presos ao retículo endoplasmático granuloso das células beta das ilhotas pancreáticas e é enviado para fora dessas células com a ajuda de vesículas, assim como também as enzimas do suco pancreático, fabricadas pelo retículo endoplasmático granuloso das células dos ácidos pancreáticos. Os ácidos pancreáticos compõem a parte exócrina do pâncreas. Também, os ribossomos presos ao retículo endoplasmático granuloso produzem proteínas que vão ficar na própria membrana, como é o caso de receptores, como é o caso de proteínas transportadoras, e, por último, enzimas lisossômicas. As hidrolases presentes nos lisossomos são fabricadas por ribossomos presos ao retículo endoplasmático granuloso. O retículo endoplasmático granuloso também transporta macromoléculas, adiciona carboidratos a proteínas, formando glicoproteínas, e também sintetiza membranas, ou seja, o retículo ele vai adicionar proteínas e fosfolipídios à própria membrana, tornando-a maior. Eu quero lembrar vocês da síntese proteica de ribossomos fixos e o sinal de Blobel. Através dessa imagem, nós vamos explicar o seguinte. Como é que os ribossomos sabem que as proteínas que eles vão produzir são proteínas de exportação, ou seja, proteínas que devem ser mandadas para fora da célula, são proteínas que vão ficar na própria membrana plasmática ou são enzimas lisossômicas? Isso acontece porque eles têm uma sequência sinal chamada sinal de Blobel. O sinal de Blobel tem esse nome em homenagem ao seu descobridor. A sequência sinal é uma sequência de aminoácidos que avisa que aquela proteína deva cair dentro das cisternas do retículo endoplasmático granuloso. Acompanhe comigo. Então nós temos aqui, olha só, a sequência sinal em vermelho, a proteína em coloração verde em formação. Nós temos aqui o mensageiro em azul e o ribossomo em amarelo. Ribossomo traduzindo de 5 para 3, que é o sentido da tradução. E em cinza você tem a membrana do retículo endoplasmático granuloso. A sequência sinal reconhece um receptor de superfície na membrana do retículo endoplasmático granuloso. A sequência sinal se encaixa e, ao se encaixar, a proteína, então, é enviada para dentro das cisternas do retículo endoplasmático granuloso, como você pode observar na imagem. Também podemos observar nessa outra imagem bem clara o mesmo processo. Nós temos aqui a sequência sinal em vermelho. Essa estrutura em azul corresponde a um receptor presente na membrana do retículo endoplasmático granuloso. A sequência sinal se liga a essa proteína de membrana, que vai reconhecer o sinal de Blobel. E ao reconhecer o sinal de Blobel, a proteína é despejada dentro das cisternas do retículo. Então a própria proteína avisa: eu sou uma proteína de exportação, ou eu sou uma proteína de membrana plasmática, ou eu sou uma enzima lisossômica, e devo cair dentro do retículo. E dessa forma, após ela cair dentro das cisternas do retículo endoplasmático granuloso, ela é enviada através de vesículas para o complexo Golgiense para ser estocada momentaneamente e amadurecida, ou seja, ela vai ser processada. Ela vai sofrer alterações químicas que vão dar a ela ativação. Ela vai ser empacotada e essa vesícula secretora vai conduzir essa proteína de exportação para a membrana plasmática para ela ser liberada. Ou então, se ela for uma proteína de membrana, ela vai se prender à própria vesícula que, ao se fundir à membrana, adiciona a proteína à membrana plasmática. Ou então ela pode muito bem ser uma enzima lisossômica. Retículo endoplasmático agranular ou liso, formado por uma rede de túbulos interconectados. Então, nessa imagem, você tem um retículo endoplasmático granuloso ou rugoso, que corresponde a essas cisternas ou pilhas membranosas achatadas. E já o retículo endoplasmático agranuloso, composto então por túbulos interconectados, como você pode observar nessa imagem. Então você nota claramente uma diferença morfológica entre o retículo endoplasmático granuloso ou rugoso e o retículo endoplasmático agranuloso ou liso. Quais funções do retículo endoplasmático agranuloso ou liso? Transporta substâncias, sintetiza lipídios como óleos, fosfolipídios e esteroides. Então, por exemplo, sabemos que as células intersticiais de Leydig lá do testículo produzem testosterona. Mas onde essa síntese acontece? Acontece no retículo endoplasmático liso das células intersticiais de Leydig. Você pega, por exemplo, o colesterol. O colesterol é produzido onde? Nas células hepáticas. No retículo endoplasmático liso das células hepáticas. Metaboliza hormônios e promove também desintoxicação, no caso de drogas. Quero destacar com vocês a superfamília de enzimas do citocromo P450. Essa superfamília de enzimas do citocromo P450 ou CYP são enzimas que têm um papel importante na metabolização de drogas. Graças a essas enzimas, ao tomarmos medicamentos como benzodiazepínicos, barbitúricos, nós vamos poder degradar essas drogas. Ou seja, essas drogas não vão poder ficar constantemente agindo no nosso corpo, porque nós temos enzimas de metabolização de drogas, enzimas da superfamília
do citocromo P450. Quando a pessoa ingere um determinado tipo de droga, há uma tendência a aumentar a quantidade dessas enzimas no fígado. Há uma relação direta entre o consumo de drogas, não estou falando aqui de drogas ilícitas, estou falando até mesmo de drogas ilícitas, antibióticos, anti-inflamatórios, calmantes, né, como benzodiazepínicos. À medida que essa pessoa aumenta o consumo de determinadas drogas, ela aumenta a quantidade de membranas do liso, e esse aumento da quantidade de membranas do retículo endoplasmático liso ou agranuloso está associado ao aumento do número de enzimas da superfamília do citocromo P450 ou CYP. Lembremos que o retículo endoplasmático agranular ou liso corresponde ao retículo sarcoplasmático nas fibras musculares estriadas esqueléticas e cardíacas. O retículo sarcoplasmático nas fibras musculares lisas, ou ele é reduzido ou é ausente. Armazena cálcio nas fibras musculares estriadas. Lembremos mais uma vez que o retículo endoplasmático agranular ou liso nas fibras musculares estriadas esqueléticas e cardíacas corresponde então ao retículo sarcoplasmático. Bom, bem aqui você observa o retículo endoplasmático de transição. O que é isso aqui? Isso aqui é uma região do retículo endoplasmático na qual há formação de vesículas que vão levar moléculas produzidas no retículo endoplasmático para o complexo Golgiense. Então, por exemplo, um polipeptídeo formado pelos ribossomos presos ao retículo endoplasmático granuloso é empacotado nessa região do retículo endoplasmático de transição e é enviado para o complexo Golgiense. Lá em Golgi, essa proteína vai ser estocada momentaneamente, vai ser processada, e o que é o processamento? É a maturação química dessa proteína para que ela possa ganhar atividade e exercer sua função ou no meio extracelular, sendo uma proteína de exportação, ou na membrana plasmática, sendo uma proteína de membrana, ou mesmo sendo uma enzima lisossômica. Então, retículo endoplasmático de transição corresponde a um local do retículo endoplasmático onde há empacotamento das moléculas produzidas no próprio retículo endoplasmático. Complexo Golgiense, composto geralmente por 4 a 6 bolsas membranosas achatadas, denominadas de cisternas ou vesículas, empilhadas umas sobre as outras. Cada conjunto de cisternas denomina-se de dictiossomo. Dictiossomos dispersos em plantas e concentrados próximos ao núcleo em animais. Aqui você observa o retículo endoplasmático granuloso, formado então pelas suas cisternas ou pilhas membranosas achatadas. Eis aqui o retículo endoplasmático agranuloso, composto então por túbulos membranosos interconectados. Eis aqui a região do retículo endoplasmático de transição, que é a região na qual surgem vesículas que vão transportar moléculas do retículo endoplasmático para o complexo Golgiense. E aqui você observa a face cis de Golgi, que é a face que recebe as vesículas que vêm do retículo endoplasmático, e aqui a face trans, que é a face oposta. Quero lembrá-los que o que você está vendo aqui não é o complexo Golgiense em si, todo ele, mas apenas uma parte. Essa unidade morfofisiológica do complexo Golgiense é conhecida como dictiossomo. Esses dictiossomos são formados por pilhas membranosas achatadas. Essas pilhas membranosas achatadas, ou cisternas, compõem o dictiossomo de Golgi, que na verdade é apenas uma unidade morfofisiológica, pois o complexo Golgiense ele é formado por várias dessas. No citoplasma de células vegetais, eles encontram-se dispersos. Já no citoplasma de células animais, eles encontram-se próximos ao núcleo. A proteína, após ser estocada momentaneamente e ser processada, o que é processamento? Ser amadurecida quimicamente e, em particular, as proteínas são modificadas nos sacos dos dictiossomos do complexo Golgiense, ou seja, elas são processadas para ganhar atividade. E depois são empacotadas e mandadas para o meio externo, ou para a membrana plasmática, ou para compor as enzimas dos lisossomos. Então, aqui você observa uma vesícula secretora eliminando conteúdo no meio extracelular. Essa vesícula secretora podia muito bem ser uma vesícula eliminando insulina das células beta das ilhotas pancreáticas, ou mesmo enzimas do suco pancreático sendo eliminadas pelas células que compõem os ácinos pancreáticos. Complexo Golgiense. Bordas dos sacos com vesículas em brotamento. Possui uma face cis voltada para o núcleo e uma face trans voltada para a membrana plasmática. Entre as faces, as cisternas medianas. Bom, acompanhe comigo aqui o que é que nós temos. As vesículas que brotam do retículo endoplasmático de transição vão se fundir à face cis do complexo Golgiense. E ao se fundirem, trazendo moléculas produzidas no retículo endoplasmático, e particularmente vou falar das proteínas, essas proteínas, então, dentro das cisternas do complexo Golgiense, serão processadas.
Nesse processamento, haverá adição de grupos químicos ou perda de grupos químicos, tornando essa proteína ativa ou madura. Então, a proteína é despejada nessa cisterna cis. Quando, então, essas proteínas chegam na cisterna trans, elas serão empacotadas. Sendo, então, enzimas lisossômicas, essa vesícula será um lisossomo. Sendo, então, uma proteína de membrana, essa proteína vai ser inserida numa vesícula aqui na face trans de Golgi, e essa vesícula, quando se fundir à membrana, a proteína estará fixada, então, à própria estrutura da membrana plasmática. Sendo, então, uma proteína ou uma enzima de exportação, essa vesícula será uma vesícula secretora e se fundirá à membrana, liberando o conteúdo no meio externo. Então, dessa forma, o papel do complexo Golgiense é estocar momentaneamente as moléculas e em destaque para as proteínas e processá-las. Nesse processamento, elas vão ganhar maturação química, tornando-as ativas. Complexo Golgiense. Funções. Armazena, processa e empacota secreções contendo macromoléculas, em destaque para as proteínas. Síntese de polissacarídeos como pectinas e hemicelulose. Salvo celulose, amido e glicogênio. Quero lembrar vocês que a celulose é produzida por enzimas da própria membrana plasmática da célula vegetal. O amido é produzido pelos amiloplastos, que são organelas específicas das células vegetais. E o glicogênio é produzido por enzimas presentes no citosol das células hepáticas e das fibras musculares. Síntese de glicolipídios e glicoproteínas, ou seja, moléculas compostas. Glicolipídios são formados por carboidratos e lipídios, glicoproteínas por carboidratos e proteínas. Detalhe que o carboidrato de uma glicoproteína é um carboidrato pequeno, ou seja, um oligossacarídeo. Já o carboidrato de um proteoglicano é um glicano, ou seja, é um polissacarídeo. Forma o acrossomo dos espermatozoides. Então, durante a diferenciação dos espermatozoides, que é a última etapa da espermatogênese, o complexo Golgiense funde suas cisternas, formando a grande bolsa acrossômica, que contém enzimas que ajudam o espermatozoide a penetrar pelos envoltórios do ovócito 2. Forma o vacúolo de suco celular e a lamela média. O vacúolo de suco celular corresponde a uma grande bolsa contendo solutos, incluindo enzimas, que colaboram para a digestão intracelular nas células vegetais, já que células vegetais não têm lisossomos. Então, esse vacúolo de suco celular deriva do complexo Golgiense. E a lamela média, que consiste num cimento de pectina que vai unir duas paredes celulares vegetais adjacentes. Então, o papel da lamela média, composta por pectina, que é um carboidrato, que é um polissacarídeo, é unir duas paredes celulares vegetais vizinhas, ou seja, garantir um papel de cimento, de união. Então, nessa imagem, observamos mais uma vez aqui as vesículas brotando aqui do retículo endoplasmático de transição, chegando então à face cis de Golgi, passando pelas cisternas cis medianas e chegando às trans. Quando essas proteínas chegam à face trans de Golgi, são empacotadas. Desse empacotamento, posso ter o quê? Formação de lisossomos, ou então posso ter a adição de proteínas à membrana plasmática, ou então exportação de proteínas para o meio extracelular, através de vesículas secretoras.